Hoje, vocês concluíram mais uma etapa de suas vidas. E esta, sem dúvidas, é apenas uma das tantas vitórias que estão por vir. Hoje, vocês participaram do último Fora de Forma. A marcha chegou ao fim. Logo, essa farda estará apenas na memória. E o que restará são os sorrisos, as amizades e as lembranças. Ao longo de todos esses anos na escola, conviveram com muitas pessoas, aprenderam muito, mas acima de tudo, vivenciaram e colecionaram memórias. Sabemos que a partir de hoje, já formados no ensino médio, cada um seguirá o seu caminho e terão capacidade para serem o que quiserem. O talento, a força de vontade e a persistência trouxeram vocês até aqui. E esperamos que esta vitória seja apenas o início. Um reconhecimento especial ao comandante de ensino, Coronel Luciano Magalhães, ao patrono dos colégios militares e deputado estadual Coronel Adailton, em nome dos comandantes Major Cremildo da Silva e Tenente Coronel Edival Soares. Parabenizamos a todos os formandos das turmas. Capitão Elisete Jacinto do Nascimento e Graciane Elias Dutra. Realização Alto Relevo. Excelência em realizar sonhos. Birthday, but I just want to celebrate.